pessoal, tudo bem? Essa é a segunda aula do curso Ganha Dinheiro com Brindes e Lembrancinhas. Eu sou Denise Carcerone, do Lembrancinhas Online. Roda a vinheta! A aula de hoje vai ser sobre plano de negócios. Antes de eu começar a explicar, eu queria dar alguns recados. Essa é a segunda aula, então se você perdeu a primeira, eu vou deixar o link aí em cima, assista ela primeiro, porque eu vou fazer algumas referências a alguma coisa que eu já expliquei antes, para você não ficar perdido. Outro ponto importante é que esse curso, ele tem uma apostila que ajuda você a acompanhar. Ajuda também, se você quiser depois fazer uma consulta, ficar mais fácil, não ter que ficar acessando a internet e assistindo a aula de novo. Essa apostila, ela vem também com material complementar, que vai te ajudar a entender melhor todo esse processo, né, de como ganhar dinheiro com lembrancinha. O link para você comprar essa apostila eu vou deixar aí embaixo na descrição do vídeo. Se você ainda não é assinante do canal, aproveita para assinar agora para ficar por dentro de todas as novidades. Se gostar do vídeo, deixa um like lá embaixo, porque isso ajuda bastante a gente aqui no crescimento do canal, para poder trazer mais informações para você. E claro, se ficar com alguma dúvida, deixa nos comentários, porque eu sempre respondo. Eu vou explicar então os principais tópicos de um plano de negócios e por que que é importante que você faça o plano de negócios, embora muitas pessoas aí ligadas ao meio das lembrancinhas, né, do artesanato, achem que é um passo que pode ser dispensado. Eu vou explicar por que que você não deve dispensar a realização do seu plano de negócio. Bom, agora que você já tem uma ideia do que você vai fazer e para quem você vai vender, chegou a hora de colocar todas essas informações e mais um monte de outras no papel. Esse é o plano de negócios. O plano de negócio é um documento que descreve os objetivos e quais passos devem ser dados para que esses objetivos sejam alcançados, diminuindo os riscos e as incertezas. Um plano de negócio permite identificar e restringir os seus erros no papel, ao invés de cometê-los no mercado. Essa, então, é uma descrição do que é um plano de negócio. Você começa a entender o porquê que é importante que você faça antes de começar a pensar no seu negócio em si, né? Antes de colocar a mão na massa, antes de investir dinheiro em uma coisa que você vai esbarrar com algumas questões como formação de preço, como é que vai ser o seu, de quanto que você vai lucrar, se vale a pena mesmo você trabalhar com lembrancinha, ao invés de fazer um outro tipo de trabalho, por que que você vai criar o seu negócio de lembrancinha e não vai ser balconista de uma loja? Por que que você vai criar o seu negócio de lembrancinha ao invés de pegar o seu dinheiro e investir no mercado financeiro? Então são muitas respostas que o plano de negócios consegue ajudar a gente a responder. Agora, vamos supor que você já tem um negócio começado. Então, você pode usar o plano de negócio para fazer alguns ajustes dentro do que você pensou, né, no seu negócio de lembrancinha, e também para tentar conseguir aporte financeiro. Tem muitos bancos, muitas instituições financeiras que, para poder fazer empréstimo, né, de um dinheiro para que você use, por exemplo, como capital de giro, vai pedir um documento ou alguma coisa que mostre que aquilo que você está pensando em fazer realmente é lucrativo. E o plano de negócio vai servir para isso. Uma alternativa ao plano de negócios é o modelo Canvas, e eu vou falar sobre ele um pouco mais para frente. Mas vamos agora entender quais são os principais pontos que você precisa ter no seu plano de negócios. O que é o negócio? Quais os principais produtos? Quem serão seus principais clientes? Onde será localizada a empresa? Qual será o investimento? Qual será o faturamento mensal? Que lucro você espera obter do negócio? Em quanto tempo você espera que o capital investido retorne? Eu vou falar agora um pouco sobre cada um desses aspectos. O que é um negócio? É uma fábrica de lembrancinha? É uma loja de lembrancinha? Responder só a isso não é suficiente. Você precisa dar mais detalhes sobre o que é o seu negócio. Trabalhar com lembrancinha envolve inúmeros aspectos, por exemplo, ocasião, tipo de material, público-alvo, dentre outros. Eu vou dar agora dois exemplos de descrição de negócio para ajudar você a definir
o que é o seu negócio? Negócio especializado em confeccionar lembrancinhas de maternidade em biscuit para público classes A e B e comercializá-las por meio de loja na internet. Negócio especializado em confeccionar brindes artesanais em MDF para empresas de pequeno e médio porte, localizadas na região do APC, em São Paulo, e comercializá-las por meio de loja na internet. A próxima pergunta que você precisa responder é quais serão os seus principais produtos. Percebe que ela tem tudo a ver com a primeira pergunta. Se você já elaborou uma resposta bem estruturada para aquela primeira pergunta sobre o que é o seu negócio, já fica mais fácil responder a essa. Eu vou dar então alguns exemplos para poder te ajudar a responder quais são os seus principais produtos. Eles poderiam ser ímãs de geladeira em biscuit para lembrancinhas de maternidade, doces de toalha para lembrancinhas de casamento, caixinhas em MDF para lembrancinhas de maternidade e casamento, canetas personalizadas para empresas. Vamos então para a terceira pergunta. Quem serão seus principais clientes? Olha só, se você conseguiu responder a primeira e a segunda, fica mais fácil responder essa terceira pergunta. Você pode responder então que seriam noivas entre 18 e 25 anos, ou então gestantes, ou ainda empresas de pequeno e médio porte. Para cada tipo de lembrancinha que você escolheu como seu produto principal, teria um tipo de público que vai ser atingido. A partir então dessa próxima pergunta, as coisas começam a ficar um pouquinho mais complicadas. Qual vai ser o seu investimento inicial? Quanto que você vai ter que gastar de dinheiro para poder criar, estruturar o seu negócio? Investimento inicial é diferente de despesa, tá? O dinheiro que você coloca no investimento inicial, ele no decorrer de tanto tempo, de um determinado tempo, e a gente vai ver isso mais pra frente, ele vai voltar para você. A isso a gente dá o nome de retorno do investimento. Então, para responder essa pergunta, qual vai ser o teu investimento inicial, você precisa sentar e fazer uma lista muito detalhada de tudo que você vai precisar para o seu negócio funcionar. Todo o material necessário para você produzir as peças que você definiu nas respostas anteriores. São peças de MDF? Vai ser peça feita com biscuit? O que você precisa comprar de material para você começar? Você vai alugar um espaço? Você vai precisar comprar, por exemplo, uma mesa para trabalhar? Você vai precisar de um computador? Tudo, absolutamente tudo, tem que estar listado no papel. E não acha que porque você precisa de alguma coisa que é baratinho, por exemplo, um lápis, uma borracha, algum material de escritório, que você vai deixar de listar ali. Não, isso está errado. Tudo, absolutamente tudo que você for precisar, tem que estar nessa lista. Abre uma planilhinha lá no computador. Se você não souber mexer com a planilha, vale num caderninho também. E vai listando, toma nota de tudo e depois coloca do lado os preços, né, de quanto que vai custar isso. E a somatória de tudo isso é o valor do teu investimento inicial. Existem algumas estratégias que você pode usar que vão ajudar a reduzir esse teu investimento inicial. Por exemplo, é totalmente diferente quanto você vai precisar ter de valor inicial para montar uma loja física, né, uma loja assim que seja de porta para rua, de uma loja online. Eu vou mostrar mais pra frente que tem opções de loja online que vão custar pra você nada. É verdade, custo zero. Uma outra coisa que ajuda bastante pra quem tá começando é trabalhar só sob encomenda, não ter pronta entrega. Pra você ter pronta entrega, você vai empatar uma quantidade grande, né, de material que você não sabe, não tem certeza se aquilo vai vender ou não. Pra quem já tem um negócio funcionando há mais tempo, que já sabe que determinado modelo, determinada peça, numa determinada cor, sempre tem pedido daquilo, então tudo bem, às vezes vale a pena ter aquilo para entregar ali na hora que alguém faz um pedido em cima da hora, e você vai perceber que isso vai acontecer com alguma frequência, tá? E quem trabalha sob encomenda, às vezes acaba perdendo a chance de vender por causa disso. Mas, por outro lado, você não fica com o dinheiro ali empatado no material que, de repente, nunca vende. Para quem vai trabalhar sob encomenda, você vai precisar, na verdade, comprar um pouquinho de material só para fazer umas amostras, para que você possa fotografar essas amostras, para que as pessoas consigam
saber o que você vai fazer no momento inicial, né? Já que você não tem nenhum cliente ainda, você não fez nada para vender, então vai criar a partir dessas amostras. E a partir dali você vai fotografar, vai filmar aquelas peças que você for fazendo e que você for fazendo para vender. Então, quando você trabalha sob encomenda, você só vai precisar comprar o material que você precisa para aquele pedido. E isso não vai entrar no investimento inicial. Isso entra numa parte aí um pouco mais para frente. Agora, o material comprado para fazer as amostras, esse sim, investimento inicial. E uma última informação sobre esse investimento inicial é que você não pode pensar nos valores relativos a um mês só, porque no início você vai ter alguma dificuldade, né, para conseguir seus primeiros clientes, para conseguir empatar ali os valores das suas despesas com aquilo que vai estar entrando, com o dinheiro do teu faturamento. Então, depois que você terminar de somar todos os itens ali que você vai precisar do teu investimento inicial, você tem que pensar ali no mínimo, em colocar isso vezes 6, pensando aí uns 6 meses pelo menos, para que você consiga conquistar alguns clientes e começar a não é ter o retorno do investimento. Olha só, é que para você consiga pagar as suas contas do mês. Então, de repente, se tem aluguel, pagar conta de luz, enfim. Aquelas contas que vão ter todos os meses e que vão depender realmente do que você estiver faturando, para que você consiga ter aí um respiro de alguns meses até conquistar cliente, até entrar no esquema direitinho, do marketing de venda. A próxima pergunta que você precisa responder é qual vai ser o seu faturamento. E agora eu preciso fazer uma pausa para que você entenda bem o seguinte: faturamento é diferente de lucro, tá? Faturamento é todo o dinheiro que entra proveniente das vendas que você faz. E lucro é o teu faturamento menos as tuas despesas. Lucro é o que sobra. Em linhas gerais, o faturamento então vai precisar ser suficiente para cobrir as tuas despesas e para gerar lucro. E para você determinar então qual vai ser o seu faturamento, basta pegar a quantidade de produtos vendidos no mês e multiplicar pelo valor que eles foram vendidos. Mas aí surge uma questão e eu tenho certeza que você está pensando nela. Se você está iniciando o negócio, como é que você vai saber quanto que você vai vender, quantos produtos você vai vender? E eu vou te ajudar a responder essa pergunta. Quando eu trabalhava com lembrancinha, eu tinha uma regra de não aceitar pedidos com menos de 30 unidades. Isso porque o trabalho que eu ia ter de comprar o material, uma vez que eu trabalhava sob encomenda, confeccionar a lembrancinha não compensava no valor final. A média aí dos pedidos, né, do tamanho dos pedidos, ficava em torno de 50 lembrancinhas. Então eu nunca tive muito problema em relação a esse valor mínimo, né? Quando o valor do produto, né, da lembrancinha, o valor unitário da lembrancinha era mais alto, tinha um valor agregado maior, né? Então aí sim eu abria exceção e podia fazer menos peças. Então isso já te dá uma ideia de por onde começar a fazer esse cálculo do faturamento. Uma outra questão não é a quantidade de lembrancinha ali em um pedido, né? Você tendo isso, você precisa saber quantos pedidos você vai fazer por mês. Então, primeiro pensa qual que é a sua capacidade de produção da peça que você escolheu. Quanto tempo você demora para fazer um pedido, por exemplo, com 50 unidades? Quantos pedidos de 50 unidades, por exemplo, você consegue fazer no decorrer aí de um mês? Lembra que você ainda vai precisar de tempo para comprar material, você vai precisar de tempo para cuidar do teu negócio, para fazer divulgação, de repente para fazer entrega. Isso tudo tem que ser pensado, né? E a partir daí, pensa em mais ou menos uns 60, 50, 60% dessa tua capacidade máxima de produção para você poder iniciar esse cálculo e saber então quanto que você vai faturar por mês. Aí você vai pegar e fazer assim: quantidade de lembrancinhas, multiplicar pela quantidade de pedidos e multiplicar pelo valor. Somando tudo isso de todas as peças, vai dar o teu faturamento mensal. A próxima pergunta que você precisa responder é que lucro que você espera obter no seu negócio? Quanto que você vai ganhar?
E essa é uma pergunta fundamental. O seu lucro, ele precisa ser maior do que aquilo que você poderia ganhar trabalhando para alguém, sendo assalariado. Por exemplo, tem que ser maior do que ser balconista de loja ou gerenciar algum negócio, eu não sei qual que é a tua expectativa. Se for menor do que o trabalho assalariado que você poderia ter, já não vale a pena fazer o negócio. E por isso, é importante fazer o plano de negócio para conseguir visualizar no papel esses valores. Lembra o que eu expliquei aí na pergunta do faturamento? Lucro não é faturamento. Lucro não é aqui, não é o valor que você ganha vendendo as suas peças. Lucro é aquilo que sobra, né? É tudo que você vendeu menos todas as despesas que você tem. O que sobrar é o lucro. Eu vou dar agora dois exemplos para ficar mais fácil para você visualizar. Vamos supor que no seu trabalho assalariado você ganhe R$ 2.000 por mês. O faturamento da tua empresa de lembrancinhas é de R$ 5.000. As despesas da tua empresa de lembrancinhas de R$ 2.000. Então o lucro dessa empresa é de R$ 5.000 de faturamento menos R$ 2.000 de despesas. O lucro vai ser de R$ 3.000. Nesse caso, vai valer a pena trabalhar com lembrancinha, porque você vai ganhar R$ 1.000 a mais do que se você fosse trabalhar como assalariado. Vamos dar uma olhada então no segundo exemplo. O faturamento da tua empresa de lembrancinhas é de R$ 5.000, como do primeiro exemplo. Só que as tuas despesas, elas são maiores, elas vão ser de R$ 4.000. Então o lucro da tua empresa de lembrancinhas seria R$ 5.000 do faturamento menos R$ 4.000 das despesas, o que te dá R$ 1.000 de lucro. Se a gente pensar nesse exemplo, então não vale a pena você trabalhar com lembrancinha. Porque trabalhando como assalariado, você ganharia R$ 2.000. Ao passo que trabalhar vendendo lembrancinha, né, com a tua empresa de lembrancinha, você vai ganhar, o teu lucro vai ser de R$ 1.000. Então precisa refazer essas contas, melhorar ou aumentar lá teu faturamento, reduzir ali as tuas despesas para tentar chegar num valor que compense você trabalhar com lembrancinhas. Antes da gente passar para a próxima pergunta que você vai ter que responder para o plano de negócio, que é sobre o retorno do investimento, eu preciso ainda explicar mais uma coisa sobre o lucro. Eu falei em linhas gerais, que era para você poder entender o conceito, né? Então, que lucro é o faturamento menos as despesas. E falei também que se esse lucro ele fosse menor do que o trabalho que você vai receber como assalariado, que não vale a pena você pensar nesse teu negócio de lembrancinha, o que é verdade. O que eu não falei e eu vou explicar agora, é um conceito um pouco mais complexo, é o seguinte. Se for você que for produzir as lembrancinhas, se a mão de obra na produção ali das lembrancinhas for tua, isso não pode, esse dinheiro para te remunerar desse tempo que você está fazendo ali as lembrancinhas, não é lucro isso, não sai desse valor do lucro. Isso daí tem que estar colocado lá nas despesas, isso tem que estar calculado dentro do custo da tua lembrancinha, tá? Não é lucro, isso é custo, isso é despesa. Mais pra frente no curso eu vou explicar como que faz a composição desse preço, né? Então só para você entender. Outra coisa que não pode você pensar que tá no lucro ali é o valor, por exemplo, que você deveria ser remunerado por toda a parte de trabalho administrativo que você vai fazer. Porque se você for contratar alguém para fazer esse trabalho, você vai ter que pagar um salário. Isso também é despesa, isso também é custo, isso não é lucro. Então, tudo isso tem que ser pensado ali, colocado no papel na hora de fazer esse teu plano de negócios, para que você não venha se enrolar mais para frente na hora que o teu negócio começar a crescer, né? Então, esse lucro, ele vai te remunerar sim, tá? Mas vai te remunerar como empresário. E uma parte dele, inclusive, você deve reservar para reinvestir dentro da sua empresa. Então, por exemplo, vamos supor que você trabalhe com lembrancinhas de feltro. Cortar feltro ali, pecinha para costurar na mão é bastante trabalhoso, né? A tesoura ela fica cega muito rápido, quando a peça é muito pequena dá muito trabalho, mas existem máquinas que fazem isso. Então vamos supor que você comece o teu negócio fazendo a coisa ali na mão, né? Na tesoura. E mais pra frente você fala, poxa vida, podia comprar uma máquina, porque isso vai fazer eu produzir, conseguir produzir mais, né?
pode até causar uma redução aí no, nos teus custos e tudo mais. Mas da onde vai sair esse dinheiro para comprar essa máquina? Essas máquinas, elas parecem com uma, lembra um pouco uma impressora, né? Elas custam caro. Da onde você vai tirar? Isso vai sair do lucro da empresa, que vai ser reinvestido e que lá para frente aquilo vai retornar de novo e assim por diante. Vamos falar agora então do retorno do investimento, o retorno do investimento inicial. A pergunta é: em quanto tempo você quer que o dinheiro que você investiu no seu negócio, o seu investimento inicial, retorne? A resposta para essa pergunta pode ser qualquer uma. Você pode chutar aí um tempo e falar: eu quero ter esse dinheiro de volta em 6 meses, eu quero ter em 1 ano, eu quero ter em 3 anos. Agora, daí a ser viável aquilo que você deseja e daí a compensar, né, a valer a pena, é uma outra questão que eu vou explicar agora. Então vamos lá à ideia de investimento no banco. Você pegou lá o seu dinheiro e colocou num investimento no banco. Não importa qual o investimento que você fez, tá? Pode ser até uma caderneta de poupança. Mas você espera que, passado um determinado período, né, de tempo, aquele seu dinheiro tenha rendido alguma coisa. Então você vai ter aquele dinheiro inicial que você colocou, mais o valor ali dos juros, né, que foi rendendo daquele teu investimento. Então, com um negócio não é diferente. Você investiu, colocou um dinheiro inicial e depois de um tempo você tem que ter esse dinheiro inicial de volta e aumentado ali com alguma coisa a mais que vai ser o teu lucro, que a gente explicou, que eu expliquei aí na questão anterior, né? Existem várias fórmulas para você calcular retorno do investimento. Eu vou ensinar aqui uma forma bem básica, bem fácil, mas que vai te dar uma ideia e vai te ajudar aí a fazer esse cálculo. Você vai pegar o valor do investimento inicial e dividir pelo valor do teu lucro mensal. Esse resultado que vai dar é o tempo em meses que vai demorar para o teu dinheiro retornar. Então vamos supor que você investiu 200 mil reais no teu negócio. Nossa, para um negócio de lembrancinha, isso é bastante dinheiro, mas eu estou usando aqui como exemplo só. Você investiu 200 mil reais. E o teu lucro mensal, ele é de 10 mil reais. Então, o teu tempo em meses de retorno vai ser em torno de 20 meses, o que dá 1 ano e 8 meses, mais ou menos. Aí, para saber qual que é a rentabilidade mensal desse dinheiro investido, você tem que fazer um outro cálculo, que é o lucro mensal dividido pelo investimento inicial vezes 100. Vai dar um valor, um percentual por mês, né? Então, por exemplo, os 10 mil reais, que era o lucro mensal, dividido por 200 mil, que era o nosso investimento inicial aqui do nosso mega exemplo, vezes 100, isso vai dar 5% ao mês. Então, nesse exemplo louco que eu dei aqui, com o investimento inicial aí de 200 mil reais, né, o teu retorno do investimento aconteceria, pensando que você vai ter um lucro de 10 mil reais por mês, o retorno seria 1 ano e 8 meses e você ia ter 5% aí de rentabilidade, né? O que é excelente. Qual que é o banco que vai te render 5%? Nenhum. Não existe nenhum investimento aí que você coloque o dinheiro que vai retornar isso. Mas agora vamos ver um outro exemplo. Se a gente pensar nos mesmos 10 mil reais de lucro, tá? Mas aumentar, né? Jogar, chutar lá para cima. Você vai fazer uma mega loja de lembrancinha num ponto comercial fantástico. Você vai reformar o imóvel, você vai fazer tanta coisa que teu investimento inicial foi de 1 milhão de reais. Com o investimento inicial de 1 milhão de reais, mas com 10 mil de lucro por mês, o teu retorno você vai levar 8 anos para ter esse dinheiro de volta e a tua rentabilidade vai ser de 1% ao mês. Então, se você tem 1 milhão de reais, não vai investir num negócio de lembrancinha que dê essa conta, né? Porque você colocar esse 1 milhão no banco vai te render muito mais. É claro que eu usei aqui valores grandes, valores hipotéticos, para poder fechar essa conta e poder usar como exemplo, tá? Mas isso continua valendo independente dos valores para o cálculo que você vai fazer.
Esses, então, foram os pontos principais de um plano de negócios. Mas o plano de negócios não contempla só isso. Ele vai contemplar toda a parte de marketing, vai contemplar toda a parte de vendas. Fazer um plano de negócio não é difícil, mas dá bastante trabalho. Você precisa prestar bastante atenção, principalmente na hora de preencher as planilhas, né? Eu recomendo realmente que você tente fazer isso usando um programa de computador, como um Excel, por exemplo, ou um outro programa gratuito no Google Drive, né? O antigo Google Docs, você tem uma planilha. Se você não souber, pede ajuda para alguém. Do que ficar fazendo no caderno, porque é muito mais difícil, muito mais complicado. Além disso, quando você faz a planilha usando um programa, você consegue fazer os ajustes ali, você troca valores de forma muito mais fácil e dessa forma consegue visualizar se é possível ou não viabilizar o teu negócio. Agora eu vou falar um pouquinho sobre o modelo Canvas, tá? Que é uma alternativa mais simples ao plano de negócio. O modelo Canvas é uma ferramenta de gerenciamento estratégico. Ele permite desenvolver e esboçar modelos de negócio. Há pessoas que dizem que o modelo Canvas substitui o plano de negócios. Já tem outras pessoas que falam que ele serve como um complemento. E eu penso assim, por um motivo, o modelo Canvas ele não contempla, né, toda essa parte financeira, que é fundamental na hora da tomada de decisão se você vai abrir ou não um negócio. A forma de apresentação do plano de negócios e do modelo Canvas também é bem diferente. O modelo Canvas é muito mais simples, enquanto o plano de negócio é um documento extenso, geralmente com muitas e muitas páginas, né? Você deve estar perguntando por que você tem que pensar aí na apresentação do, né, do teu plano de negócios. Isso é para quando você vai utilizar ele como documento, por exemplo, para pedir um empréstimo numa instituição financeira, como eu falei lá no início. Aí você vai precisar ter ele impresso, bonitinho, formatado, com todas as informações, para poder levar para a instituição financeira, se isso for pedido. O modelo Canvas ele é apresentado em forma de painel, diferente do plano de negócios. Esse painel é dividido em 9 blocos. Parcerias-chave, atividade-chave, recursos-chave, proposta de valor, relacionamento com clientes, canais, segmentos de clientes, estrutura de custo e fontes de renda. Para cada um desses tópicos, você vai ter que responder algumas perguntas, mas não basta listar essas perguntas. A proposta do modelo Canvas é que ele seja preenchido em um mapa, né, para que você consiga visualizar melhor a interação entre os blocos. E a proposta é que esse mapa ele seja construído num papel grande, assim, ou então em um quadro, né, que é para facilitar a visualização. E que você use aqueles post-its, aqueles papeizinhos, para preencher, né, para dar as respostas que você vai precisar ali, de forma que você possa modificar essas respostas com mais facilidade quando for necessário. Você vai encontrar um exemplo desse painel, né, do modelo Canvas na apostila do curso. Chegamos ao final da nossa segunda aula. Espero que você tenha aproveitado as informações sobre plano de negócios. Mas se ficou com alguma dúvida, deixa aí nos comentários que eu vou responder. Lembrando que existe uma apostila para você poder acompanhar as aulas com mais facilidade e poder consultar todas as vezes que você precisar. Junto com essa apostila, vem também alguns materiais complementares. O link para comprar essa apostila está aí embaixo na descrição do vídeo. Eu também vou deixar aqui do lado, ó, alguns vídeos como sugestão para você assistir. Se você gostou desse vídeo, deixa um like, porque isso ajuda bastante no crescimento aqui do canal. Se você ainda não é assinante, aproveita para se inscrever agora e ficar por dentro de todas as novidades que eu publicar por aqui. Um abraço e até a próxima!